Olá, amigos de casa, estamos começando mais um programa para lá, o programa sem crueldade animal. E toda semana aqui, graças a Darkside e a Vans, trazemos alguém inteligente, interessante para trocar uma ideia comigo aqui. Geralmente é meu amigo, né, meu? E aqui estamos na nave coletiva, sede da mídia Ninja, aqui na Xepa maravilhosa. E hoje eu trouxe minha amiguinha, Sarinha. Nossa, minha vida. Coisa mais linda. É você. Que bom que você veio. Tô feliz de estar aqui. Cheguei aqui e já fiquei, ai, que delícia que o João tá gravando de novo, presencial, num estúdio. Adorei. É, tinha que acontecer isso um dia. E assim, trouxe você pra comer comida vegana, tá afins? Sim. E pra isso eu trouxe a minha amiga Tabata de Boa. Olá. Do Bois. Prazer estar aqui cozinhando pra vocês. Tudo bem, Tabata? Tudo bem. O que você trouxe pra nós comer hoje aí? Hoje eu vou fazer um nhocão recheado de tofu piri, selado no azeite, com um molhinho de tomate e uma saladinha bem refrescante. Nossa, que medo! O minhocão, cara, no azeite. Minhocão vegano. Que demais! E nesse clima de minhocões, começamos a fazer um programa farelaço! Sarinha, querida, te conheço há tantos anos, cara. E eu não me lembro quando eu te conheci. Eu sei que você apareceu na minha vida assim, na MTV. Mas você trabalhava onde antes? Você trabalhava em 89, né? 89. Você me pegou lá? É... Não, as pessoas entenderam. Não, meu rir não é por causa disso. É. Eu sou tão zé, que eu nem pensei nisso. O que eu pensei é, cara, que você já era, né, o João. Você já era, o rato já era o que era, sabe? Assim, então, eu, na 89, sabia da importância do rato. Mas eu trabalhei no 89 também. Você trabalhou no 89? Trabalhei no 89. Mas a gente não trabalhou na mesma época. Que ano que você trabalhou no 89? Nossa, eu não lembro direito. Eu fiz várias pontas ali com o Valcir, com o Mano Metal. Depois que eu vi que o meu bagulho era rádio, eu tive um programa lá por meses, que era o Tarja Preta, por anos. É verdade. Era eu e a Luca. Era eu e a Luca. Então, não, eu vim antes. A Luca. Beijo pra Luquinha, Luca. Luquinha, né? Não, eu acho que o meu era 98. 98, 99. Eu trabalhei lá 98, 99. Porque eu fui pra MTV em 2000. Mas eu entendi a importância de ratos, por exemplo, no 89. É, a gente não tocava no 89, cara. Tinha um programa de madrugada que tocava. Ah, não tocava, cara. Tocava. Opa, eu sabia. É. Aí depois o meu... Talvez tocou. Acho que John Travolta ou essas músicas... Mas ratos mesmo não tocava, mas cara. Mas você tinha depois, muito tempo depois. Depois de MTV, eu já tava no GNT. É. Você tinha um programa maravilhoso no 89. Ah, foi agora. Era Rockabilly. Foi agora há pouco. Não era bem Rockabilly. Era o Tique Nervioso. O Tique Nervioso. É, esse era legal. Eu fiz 170 programas. Aí o Marinho. Maravilhoso. Esse programa. 178 programas que era só som estranho dos anos 60, 50, da Jamaica, da Indonésia. Tá disponível no streaming isso? Não tem. Putz, que vacilo. Tinha que ter. Eu tinha que ter mesmo. Vamos falar com 89, porque isso era muito bom. Eu parava pra ouvir. Ah, era muita pesquisa, Sarinha. Muita pesquisa. Sara, é o que deve ser, né? É, um programa de música. Você começou na MTV como a maioria das pessoas. Você trabalhava lá na produção. Eu era repórter. Repórter, né? E de repente você despontou como uma das VJs lá mais queridas. Eu fiquei 6 meses como repórter, depois eu estreiei no Disque, que era um programa que você amava. Cara, eu nem assistia. Você acha que eu assistia essas merda, cara? Eu não odiava. Eu não estava interessado em nada que passava na MTV, cara, eu acho. É, naquela época. Ainda mais naquela época. Naquela época era muito pop, né? Eu era radical pra caramba também, cara. Mas era um amor, sempre foi um amor. Aí a gente se encontrava no camarim, e daí era aquele camarim minúsculo. E a gente se trocava lá, você lembra? É, juntos, né? Isso era muito bom, era muito democrático. Eu vi várias minas nuas lá, cara. Eu vi a Cicarelli nua uma vez. Isso. Né? E também vi a Fernanda Lima. Ele só viu as bonitas. Vejam bem. Não, mas aí tinha o Supostamente. Tinha o VJs em Ação, que a gente fazia. Você lembra do VJs em Ação? Lembro. No sofá? Lembro. E daí você falava assim... Bom, agora a Sarinha vai falar ela, que adora o Chico Buarque, o Lenine, né? Então... A MPB ambulante. A MPB pequena ambulante. MPB ambulante. É, pequeno, ele me chamava disso, gente. É. Maravilhoso. Tá, você ficou quanto tempo na MTV? Eu fiquei 6 anos. 6 anos. Não foi tanto tempo. É que as pessoas têm uma memória afetiva muito forte com a MTV, porque a época dos anos 2000 foi uma época que bombou muito de audiência, inclusive, sim, né? É. Foi quando a MTV, tipo... Saiu do vermelho, inclusive, foi pro azul, nos patrocínios e muita audiência, e tipo, foi um furor. Então foi bem essa época, de 2000 a 2006. E depois eu fui pro Video Show da TV Globo.
É, né? Aí você virou mais stream mesmo, cara. É? Eu lembro que eu vi você, ficava muito feliz de te ver na Rede Globo, cara. Não, e era uma época que, tipo, também era uma loucura. O vídeo show tava, tipo, 19 pontos. Eu falava, gente, que é isso? Eu não imagino que seja 19 pontos, cara. Eu também não tinha essa noção. São milhões de pessoas. É muita gente. Hoje em dia, acho que nem... Bom, nem existe mais o vídeo show, mas... Eu não sei também, mas naquela época eu lembro que as pessoas falavam isso e falavam, nossa, a gente veio da MTV, que era uma coisa mais segmentada. Que era dois pontos no máximo, né? No máximo dois pontos, cara. Mas tinha um charme, era uma outra coisa, era uma outra pegada, né? E eu fiquei 5 anos no vídeo show, é quase igual a MTV, só que a MTV, ela realmente faz parte da memória afetiva das pessoas. Aí depois teve o GNT, os meus programas no stream, os projetos autorais, mas a MTV sempre tá na raiz. Eu acho isso bom, eu acho fundamento, eu acho bonito. Cara, e o lance de trabalhar na Globo? A diferença deve ser gritante, né? Foi. Tipo, o profissionalismo. Super engrenagem, né? A MTV tinha uma coisa meio que é, vai lá e faz, que é legal. Que é o mais legal, que era o mais legal. É muito legal, porque a gente aprende muita coisa. Que vem do rádio, porque eu acho que todo profissional do rádio se dá bem em qualquer área de comunicação, assim. Eu adoro, eu sou rata de rádio, sabe? Porque eu acho que o rádio, você sabe, um bom comunicador, ele sabe. Quando ele faz rádio, ele entende o que, que significa comunicação, sabe? Pode crer, eu também gosto de rádio. Eu já trabalhei, sabe onde eu trabalhei, cara? Uma época, eu trabalhei na Jovem Pão. Trabalhei. Não lembro. Eu e aquele Carioca. Sabe o Carioca? Carioca, que era do Pânico. É, então, a gente tinha um programa chamado Rebosteio, cara. Ficou 6 meses o programa no ar, cara. Tiraram o programa, cara. Verdade isso aí, cara. Verdade, cara. Eu não tenho nenhum orgulho de ter trabalhado na Jovem Pão, cara. Jovem Clã. Mas é que na época não dava pra saber. É, eu conheci pessoalmente lá o Gorbachev lá e... né? É. Ai, João. Então, Globo, pois GNT era junto com a Globo? GNT? Não, depois do vídeo show eu fui pro GNT, porque eu tinha um projeto que era o Viva Voz, que eu até apresentei pro Fantástico na época como um quadro. Aí o diretor de lá da Globo falou assim: não, isso é a cara do GNT, e eu migrei pro GNT, assim, pra Globosat. Que agora é tudo junto, Globo e Globosat, né? Mas sim, naquela época não era. Mas por que você não engrenou lá na na Globo, cara? Assim. Não, eu fiz o vídeo show, só que daí esse projeto. Porque é difícil você chegar com um projeto autoral na Globo. A Globo não, a programação é fechada. Aí o projeto, eu falei, bom, eu apresentei como um quadro pro Fantástico. Aí o cara falou: meu, isso é a cara do GNT. E eu adorava o GNT, porque eu era telespectadora do GNT. Então foi ótimo. Eu tinha contrato com a Globo ainda, não podia ir pro GNT. Aí foi bom, porque daí eu migrei. E foi bom no GNT? Foi. Nossa, foram anos de vários projetos autorais que eu fazia. É, né? Todo mundo dessa época aí, os... Eu fiz muita coisa. Eu fiz o Viva Voz, o Calada Noite, na Trilha da Canção. Eu não assistia nada, né? Eu sei, por isso que eu tô contando. É. Mas você participou do Calada Noite. Eu não. De notívago, sim? Eu, sim. Sim, não lembro. Sim, você participou até falando do Romário, fui na tua casa. Eu? Eu fiz um especial. Deixa eu falar, deixa eu contar, porque ele não lembra. Eu fiz um especial de futebol, gente. Eu que sou Zeza de futebol, não entendo de futebol. Mas era um Viva Voz futebol, que era assim, eu pegava as pessoas, os jogadores, e a gente falava se ele estivesse numa locação, o que, que teria a ver com ele. E daí você deu um depoimento sobre o Romário na época. Ó, todas as meninas da sua época, que eu me lembro, assim, da MTV, foram pra GNT. A Astrid tá na GNT. É. Né? Quem mais? Não, acho que só a Astrid. Não, a Astrid... Quem? Não? A Didi? Não, é Multishow. Ah, é Multishow. É a mesma coisa. GNT, Multishow, mas né? Mas Multishow é de música. Ah. GNT é de comportamento. Ah, tá. Mas não é a mesma Globo? Não, não é. Mas eu também não tô... Não. Eu nunca fui fixa de nada. Ah, tá. Eu virei independente. Ah, depois de véia, ficou independente, cara. Depois de véia. É. O que você tá fazendo agora? Eu tenho um programa chamado Minha Canção. Ai, Minha Canção? Isso é o nome de música? Eu acho absurdo ele perguntar. Ele participou de vários episódios, tá? É. Mas eu amo esse homem muito, então não tem problema. Mas eu não me lembro, cara. O que eu fiz? Minha Canção. Você participou do Beatles, do Nirvana. Ah, pode crer. É um programa de memória afetiva musical, sim, João. Você sim. Contou altas histórias com Kurt Cobain. É um programa que vai ao ar no YouTube. Ela achou bem, no streaming. E foi indicado ao melhor podcast 2022 pro APCA. Você tá no podcast direto agora, não tá não? Então, Minha Canção tá no formato podcast, na Rádio Dourado e no YouTube. Ah, e daí o APCA que legal. Pegou como podcast. Mas o fundamento de tudo é a rádio, né? Eu acho. Cara, das entrevistas que você fez na MTV, quem que você ficou mais chocado de entrevistar do povo gringo, cara, que você conheceu, cara? Você conheceu o gringo pra caramba, né? O Chris Cornell, assim, chocada do quê? Da dia assim, de fã. Sei de lá, fã, ai, não. Caramba, ah, não, de não, foda. Não. De foda é o Michael Stipe, que eu sempre falo, porque eu gostava muito do R.E.M. E o Michael Stipe é um cara muito interessante, ele é um cara muito sensível. E ele acabou, a entrevista com ele acabou virando especial, porque ele nunca tinha falado sobre a homossexualidade dele. E eu nem perguntei, eu perguntei sobre educação sexual nas escolas. E daí virou um especial, assim, foi bem bonito. Ele é muito sensível, eu levei uns discos do Lenine pra ele. O Lenine é meu amigo também, cara. Amo. É. Até hoje a gente não sabe se o Lenine foi te visitar ou não, né? Ou era sonho seu.
ele me mandou uma carta. Ele, é isso. Você perguntou pra ele? Perguntei. Tá. Perguntei. Eu sonhei que ele tava lá, mas ele não foi. Ele é do Rio, né? Não, porque outro dia eu participei de uma entrevista e me perguntaram isso. Falaram assim, Sara, o Lenine foi ou não foi ver o João? Eu falei, gente do céu, as pessoas realmente, elas... Mas eu pensava que ele tinha ido, porque... Eu tava ali na coma, ali na UTI, né, meu? Eu só ficava vendo as pessoas aparecerem e eu confundi a carta que ele me mandou, desejando saúde, né, com a imagem... A visita dele. Não foi porra nenhuma. Foi uma carta. Foi uma carta, foi um delírio. Foi um delírio, cara. Mas foi lindo. Quem mais da MTV se deu bem, cara? A técnica toda se deu bem. Eles estão todos trabalhando, todos, né? Na Globo, cara. Né? Geninho, Simonetti. Todos, tá fazendo o Marcos Mion. É, Marcos Mion. Tá indo super bem, Todos eles lá, o Iê. É, né? É. Cara, além do Chris Cornell, quem mais você entrevistou? De nacional você conhece todos, seus ídolos, você vai e foi todos. Nacional, todos. E não só na MTV, né, João? Porque eu acho que eu entrevistei mais depois, inclusive. Paulinho da Viola, eu fui entrevistar no vídeo show. Maria Bethânia, eu entrevistei no vídeo show na Globo, eu não entrevistei na MTV. Eu não conheço o povo, cara, eu queria conhecer muito, cara. Zeca Pagodinho, eu fiz o Luau. Esse eu conheço, esse é meu amigo, o Zeca é legal. Fiz o Luau, depois fiz todos os meus outros programas, assim... D2, todos os outros programas, porque depois continuou, né? Porque daí você vai, não importa onde você tá. A gente tem uma, é legal isso, né? A MTV tem isso também. É, como eu falei, que tem essa coisa da relação afetiva que as pessoas têm com a MTV e com a gente. Não importa onde a gente esteja, a gente vai ter os convidados. Então tem muita gente que eu entrevistei depois, nos meus projetos independentes, que não foram na MTV, assim. O Paulinho eu quero receber agora no Minha Canção, eu tô tentando. Paulinho é difícil, né? Pra vir aqui, acho que ele não vem, não. Porque ele não dá muita entrevista, né? É, né? Mas fiz Caetano agora, esse é a última temporada com Caetano. Abri com Marisa Monte, olha que legal. É. Fiz Marisa Monte, aí teve Nando Reis, teve Céu, porque eu voltei a fazer presencial igual você, né? Sim. Eu tava... eu fiquei por 2 anos gravando só homenagens. Então eu fiz Nirvana, fiz homenagem, sei lá, ao Bill Withers, fiz Moraes Moreira, fiz... Pessoas que eu não entrevistava, assim, eu só fazia as homenagens. Aí eu voltei com os presenciais agora, e daí a nova temporada estreia em maio. Cara, tem um monte de gente que eu não cheguei a conhecer, cara. Eu não conheci Raul Seixas, você conhecia Raul Seixas? Não, não é da minha época. Não é da época. Você conheceu o Tim Maia? Não é da minha época. Eu também não conheci o Tim Maia, cara. São falhas... Mas a gente conheceu a Cássia Eller, maravilhosa. A Cássia Eller era amiga. A Cássia Eller, que eu trombei com ela sexta-feira no aeroporto de Belém. Belém não, Natal. Ela morreu no domingo. Ai, né? Eu fiquei tão chocado com a morte dela, cara. Eu sempre, os caras, a pessoa que vai morrer, parece pra dar tchau pra mim, né? Que o Pedrão, que é meu amigo, ele trabalhava na época com o Capital Inicial. Ele ficou sabendo que ela morreu antes de todo mundo, assim, né? E me ligou, cara. Eu fiquei tão chocado com a mulher que eu mandei um e-mail pra ela, né? Porque em 2001, não foi? Você me contou essa história. Mandei um e-mail, Falei, porra, me dando bronca, assim, por que você morreu? Sabe, meio chocado, meio coisa de retardado, isso aí. Não, que o Lenine te mandou aquela carta, eu acho tão bonito quando a gente põe pra fora o que a gente tá sentindo. É, se o Lenine, se eu tivesse morrido, o Lenine ia ficar chocado. Não, a carta, você leu legal. A carta e ainda sonhou. É... Não, mas a Cássia, ela gravou o Luau também uma semana antes. Né? Loucura, foi uma loucura. Uma loucura mesmo. Tá com fominha? Você não almoçou, né, pra vir pra cá, né? Não, eu não almocei. Não, então tá. Eu como bastante, eu já almocei, mas eu vou comer de novo. Ô, Tabata, tá ficando pronto aí? Tá quase pronto aqui, a hora que vocês quiserem, eu já sirvo. Então pode vir pra cá. Epa, vamos comer, meu. Tabata, Tabata, Tabata. Tabata, tem a ver com vergonha. Cadê? Tá vindo. Vai. Sara, licença. Que beleza, Tabata do céu, cara, que demais. Que gostem. Explica isso aqui, Tabata, o que é isso? É um minhocão de batata doce. Ah, isso é um minhocão, não é uma minhocona. Isso não é um minhocão. Um minhocosu do McDonald's. Recheado com tofu piri, com um molho que rústico. Que é como se fosse um catupiry, mas a base a gente faz com o tofu. De tofu, Porque aí se torna um prato proteico também, né? Porque o tofu é proteína. Olha, tem florzinha, dá pra comer essa florzinha aqui? Essa florzinha é comestível, é uma punk, o nome dela é Cravina, é uma delicinha também. Olha, ela é azedinha. Nunca tinha comido. E ele é recheadinho com tofu piri e o molho é rústico. Tá, Bra, você merece um presentinho. Oba! Uma camisa do Rato de Porão, cor de rosa. Que linda! Muito obrigada, pelo www.redepende.com.br, exclusiva nossa. E vai ganhar um livro da Dark Side, né? Obrigada. 10 anos da Dark Side aí, horrorizando a galera. Qual que livro que é esse? Vantagens que encontrei na morte de meu pai. Uau! Obrigada. Vou adorar. Vou amar com certeza. Obrigada a você. Obrigada, saborear. Viu? Um prazer cozinhar pra vocês. Ai, tá, obrigado, tá bom, cara.
Deixa eu falar, você lembra que você me zoava que eu chamava o rato de Ratos do Porão? Não pode, mas eu conheço a mulher há 50 anos e falo Ratos do Porão. Eu não falo mais, gente, faz muito tempo. Esse dia atrás eu fui postar um depoimento do Edgar Escandurra, eu conheço o cara há 70 anos, cara. Ele fez isso agora. Ele falou? Falou Ratos do Porão, cara. Ratos do Porão, porra, Edgar. Mano, deixa eu falar um negócio que eu vi um depoimento do Mano Brown, fundamento total, que usou um chapéu T1, um boné T1, um show. Tem um depoimento do Mano Brown maravilhoso. Sobre Ratos do Porão, sobre você. Muito bom, né? Que delícia, meu. Muito demais, bom. Muito bom. Que bom. Sara, alternativamente, falando. Você ignorou o Mano Brown. Você pode falar desse depoimento? Ele fez um depoimento maravilhoso. O Mano Brown, eu conheço ele há muitos anos também, né? Pra quem não viu, tem que ver esse depoimento. Você tem lá no meu Instagram, cara. Eu sempre colei no Racionais, desde o começo. Sempre fui fã, comprei disco, tal, rap nacional, tal, tal, tal. E uma vez, na época, eu tinha uma namorada judia. E ela tocava numa banda. E ela tava me tocando em Santos. E tinha um monte de nazis em Santos. Isso em 1992, cara. E os nazis descobriram que ela tava lá. Os caras foram lá. Fizeram um Sig Heil lá pra ela, ela tocando. Ai, que horror. E jogaram uma substância na cara dela que ela imagina que seja... Você não tá comendo, né? Não. Eu ia falar só do depoimento do Mano Brown, que era ótimo. E aí, não tinha o que fazer contra esses caras, meu. Eu falei, caralho, meu. Isso foi pra me lembrar toda uma história, cara. Tá. Né? E aí que eu fui conhecer os caras mesmo, foi que eles estavam tocando no Aeroanta, eu não tinha o que fazer, eu queria fazer alguma coisa contra o nazismo em 92 já, contra os neonazis, e eu fui lá falar com eles, e na música Racistas Otários, eu entrei e fiz um protesto, li um protesto, assim, cara, na música Racistas, não sei se adiantou alguma coisa, cara, mas foi o que eu consegui fazer na época. Daí eu já peguei o respeito dos manos, né? E aí, mas aí ele usou um boné teu... Aí a gente se trocou boné. Ele fez o DVD com a gravação, enfim. Mas ele fala umas coisas muito legais, cara. O Mano Brown, ele não manja nada de rock, cara. Saca, meu? Ele não sabe. Ele lembra das situações. Mas ele não sabe o rato, tipo, a importância do rato. Ele não sabe porra nenhuma, cara. Mas ele lembra das situações nossas de respeito. Ele é mais do blues, do soul. Ele gosta de Cassiano. Você viu agora no Lollapalooza, ele fez um salve Cassiano, foi bonito. Ele fez uma intro até de Roberto Carlos. Porque ele tem uma música chamada Eu Te Proponho. Aí ele colocou a intro de proposta do Roberto Carlos. Numa fase romântica. Ele é muito foda, o Mano Brown, cara. Eu sou muito fã dele. Ele é um grande líder aí do movimento negro aí, cara. Essa florzinha, essa florzinha tá muito boa. Muito importante. Sarinha, eu quero saber dos seus rolês alternativos, cara. Cinema, você e seu irmão. Você fez uma par de coisa, não fez? Eu faço um monte de coisa, de assim, separadinhas, assim, né? Eu fiz um documentário que vai estrear na Disney Plus, de músicas, 40 anos do Titãs. Ah, legal. Eles me convidaram, mas não foi assim, engraçado, que normalmente são os meus projetos, né? Mas eles me convidaram para apresentar. E daí eles que produziram, não fui nem eu nem meu irmão que produzimos. Mas a gente tá produzindo, o Smith tá produzindo ele tá fazendo os filmes dele, mas ele tem a produtora, né? Ele ia fazer o filme do Ney Matogrosso. Olha! Roteiro e direção dele. Mas, paralelamente isso, a produtora dele tá fazendo um documentário que une arte, poesia e música. E eu apresento. O Ney Matogrosso é imortal, né? Imortal. Eu assisti um show do Ney Matogrosso com Nação Zumbi lá no Rock in Rio, 2017. Maravilhoso! Foi lindo. Aí eu tava loucão, cara. E eu entrei no camarim do Ney Matogrosso e falei, Ney, posso pegar uma cerveja aí? Ele falou, pode pegar. Aí eu fui lá, peguei e eu falei, Ney, meu sonho é te entrevistar. Ele falou, você já me entrevistou duas vezes. Ele tem uma super memória. Mas ele é uma afronta da natureza, né? 80 anos, meu, gente, sambando na cara de todo mundo, assim. Sim. Mas o que eu tô fazendo, quando estrear, eu te falo. Esse outro documentário que é de poesia e música é junto com o meu irmão. É a produtora dele que faz. Os Secos e Molhados, na época, eu tinha 10 anos quando apareceu os Secos e Molhados, que eu lembro perfeitamente. E foi uma loucura pras crianças, né? Foi uma loucura, porque, assim, o Ney Matogrosso nem sabia se ele era homem ou se era mulher. Era muito lúdico. Era lúdico e era, tipo assim, tipo... Era contra o sistema, contra o sistema, sabe? Sim. Pintar a cara. Sim. Aí ali o Ney Matogrosso todo, ninguém sabe se é homem ou se é mulher, aquela coisa e meio... E depois veio o Kiss, né? Não tem muito a ver, cara. Isso aí é uma lenda urbana. Mas né? Veio junto, na mesma época, né? Mas o pintar a cara nos anos 70 ali na ditadura foi uma coisa muito louca, cara. E foi um sucesso tão estrondoso, Sara, você nem imagina, cara. Vai ter uma série agora, a série é sobre os Secos e Molhados, mas o filme do Ismir Filho é sobre o Ney Matogrosso, todas as fases dele, né? Incluindo os Secos. Você prefere fazer documentário ou fazer filme de Netflix, cara?
Não, eu só faço documentário porque eu falo de música, né, João? Assim. Mas se você for fazer, por exemplo, um filme do Ney Matogrosso, se você for convidada pra ser, sei lá, roteirista, tem amanhã? Não, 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 né? Não, eu não sou de escrever. Eu sou. Não. Sou mais de me comunicar. Mas eu gosto de filme. Eu entendo o que você quer dizer. Eu prefiro filme do que documentário. Apesar, eu não sei. Porque o Get Back dos Beatles, por exemplo, foi a melhor coisa que aconteceu nos últimos tempos. Eu não vi. Ah, eu não acredito, João Gordo. Mas onde que é isso aí? No Disney Plus? É, tem na Disney Plus e na Apple, né? Gente, não dá. Ele tem que assistir Get Back. Foi a melhor coisa. Eu fiquei enlouquecida. Eu escrevi pra você, inclusive. Sim, mas eu não tenho como assistir. Eu tava tão enlouquecida que eu mandei uma mensagem pra ele de madrugada e ele me respondeu de manhã, porque é assim que a gente se comunica. Ele me manda 6 horas da manhã, eu mando tipo 3 da manhã pra ele. Eu fiquei enlouquecida. Eu achei, assim, os caras restauraram com uma qualidade o som. E você vê ali eles criando. Eles, não, é muito legal o processo todo. Que louco, né, Sara? Porque tá muito boa a comida, tá? Por que você acha que as pessoas acham que a nossa amizade é impossível, cara? É, né? Então, as pessoas, elas têm isso, né? Eu falo, é um dos meus melhores amigos mesmo, gente. Eu falo com o João de tudo. Inclusive, ele sabe coisas minhas. É verdade. É verdade. Eu sei disso, cara. Que nem outros amigos sabem. É verdade. Uma paixão doida, assim, né? Ainda sempre termino com te amo. Então quem vê pensa que nós temos um caos. Não, com todo respeito à minha melhor amiga aqui também. Sim, né? Cara, né? Mas é engraçado isso. As pessoas ficam meio... Né, esses dois aí. Não, as pessoas sempre me perguntam de você. Mas como você conseguiu acessar o João? Acessar? Tipo, apertou um botão. Eu não sei também. Eu não sei como que surgiu isso. Eu sei que uma vez você estava brigando com o Chorão, num VMB. E o pessoal do Tchear... manda uma mensagem, eu estava no palco apresentando alguma categoria, a Vivi acho que estava grávida, eu não sei onde a Vivi estava, eu sei que chamam, me chamam Vivi, mas o que, que eu ia lá fazer? O pessoal do Tchear assim, chama a Sarinha. Ah, não, assim, ó, olha, o João Gordo tá com uma faca, alguém faça alguma coisa. Aí todo mundo que nem barata tonta, assim, cara. Chama a Sara Oliveira. A Sara tira a faca dele. Aí eu fui lá, tipo, morrendo de medo. Olhei pro seu Chorão, tava doidão, assim. Olhei pra você e falei, oi. Não, a Vivi, ela tava junto. Ela tava. Ela tava, foi o primeiro rolê dela comigo, cara. E a hora que nós tava sentado assim, cara, o Chorão apareceu do nada. Né? Gente, lembra, né? Chorão, vamos parar com isso, cara. Eu gosto de você, eu gosto da sua banda. Falei, porra, Chorão, você é foda, hein, mano? Você me dá uma porrada lá no bagulho no escuro ali, cara. Saca, mano? Não, cara, eu pensei bem. A partir daí, nós voltamos a ser amigos, assim, cara. Saca, meu? Sim, porque ele era muito fã de Ratos. Aí você quebrou os discos, ele ficou mal. O Chorão era muito intenso, né, cara? Quebrou os discos dele, né? Não, não quebrou o disco dele. Não quebrou? Não. Ele quebrou meus discos. Porque ele você disse, falou mal dele. Porque eu falei mal do... Mas naquela época eu falava mal de todo mundo, cara. Sim, normal, gente. Essa era a graça do... Era o Gordo a Gogô, não? Era o... Era o Gordo a Gogô. E tinha o Iglu. Esse era o Gordo ou Nice. Que você expulsou os irmãos, porque eles falaram mal de Ramones. O Gordo a Gogô, ele era um que eu ficava assistindo o clipe, assim, jogando fruta. Passou, o Charlie Brown não sabia nem o que, que era aquela porra, cara. Falou, meu, pra essa bosta, não sei o quê. Ele ficou puto comigo por causa disso, aí começou a treta aí. E a treta durou tempos, viu? Sara, tem um presente pra você. Ah, tá? É ótimo. Vamos lá. Camisetinha, cor de rosa, pra você fazer naninha. Olha lá. Não, como naninha? Vou fazer... Pô, mas é mó gigante, cara, pra você, não é? Tá bom. Vou fazer um look com isso. Ela é? Um vestido. Embornar do João Gordo, pra você colocar suas coisas. Ah, eu vou dar pro Henrique, meu irmão. Esse livro posso aqui... Posso dar pra ele? Pode, lógico. Porque... Você que tá dando presente porque ele... Uma novidade da Dark Side. Que livro que é esse? Verena Cavalcante. Deixa eu ver aqui. Inclusive, saiu a aglomeração. Aí ele me mandou, meu irmão, a música pra eu ouvir. Olha isso, Sara. É muito bom. Olha e isso. Aí tem o novo disco dele de rockabilly. Eu sei tudo. Tudo que acontece. Ô, Sara, ó. Inventário de predadores domésticos, cara. Muito interessante. Verena Cavalcante não se poupa da violência nas nossas selvas urbanas. Em seus contos, ela propõe uma visita aos tempos que passaram, mas que nos marcaram para sempre. Histórias empoeiradas, dolorosas e ancestrais jamais deixaram em paz. Que lindo. Top. Que capa linda, ó. É. E também a Vans... Vai receber um tênis por em casa. Isso, perguntaram quanto eu calçava, eu não tava entendendo. Gente, amei. Muito obrigada. Amei. Valeu, Sarinha. Vou usar. Muito obrigado pela sua presença aqui. Para amei me agradecer. Amei tudo. Queria agradecer nossa parceria com a Mídia Ninja, que deu essa oportunidade da gente aqui se unir com o lugar, com o povo mais legal do mundo. Estamos plenos. Com saúde. Com saúde. Fiquei feliz de chegar aqui e ver uma super equipe grande, sabe? Esse cenário bonito. Falei, João merece. E foram anos muito difíceis pra todo mundo e pra você também, né? Então, foi muito difícil. Tô muito feliz de estar aqui mesmo. Meus assim. Últimos 2, 3 anos assim foram bem difíceis, cara. Mas então, tô legal de novo. Não, é isso. Tamo aqui. Legal. Tamo aqui.
Obrigado, Sara. Vou ficando por aqui. Semana que vem eu volto com mais alguém super interessante pra trocar ideia. Falou? E você aí aperta esse botão aí, divulga a gente, né? Compartilhe. E aí aperta os botões tudo aí. E é isso aí. Falou? Tchau. Semana que vem eu volto.